Os códigos G são comandos fundamentais na linguagem de programação CNC, eles que definem a geometria e os movimentos da máquina, como G0, avanço rápido para aproximação da peça, G1, avanço linear programado, G2 e G3 para a criação de raios entre dois pontos, e o G4, tempo de permanência, ou seja, a máquina fica parada naquela posição pelo tempo programado. As funções G também estão inclusas os ciclos que já vimos em outros vídeos, e também zeramento. No próximo vídeo, veremos as funções M. Quer mais dicas? Vem com a Taunus.